Beleza, aqui quem fala é o Romário, galera. Tô aqui no canal pra trazer mais um vídeo aqui pra vocês. E bom, galera, no vídeo de hoje a gente vai estar fazendo um vídeo totalmente diferente. Um vídeo diferente demais do canal aqui, que é hoje falar sobre computador, mano. Mas assim, vai ser uma coisa boa, então assiste esse vídeo até o final, porque vai ser uma coisa que vai te ajudar. Pô, eu tenho um PC já, então não. Acompanhe esse vídeo até o final porque vai valer a pena, entendeu? Bom, rapaziada, pra quem não sabe, galera, hoje a pandemia vem atrapalhando muito. Por quê? Vou te dar exemplo da minha placa de vídeo, mano. Minha placa de vídeo, ela tava valendo em média de R$1.500, que é uma 1660, mais ou menos. E hoje, ela fez uma valorização de quase duas dela, mano. Tá quase R$3.000 uma placa dessa, entendeu? Então, galera, essa pandemia tá complicando muito, porque eu sei, galera, que tem uma galera, uma turma que sonha em jogar um CSGO, ou se não até outro game que seja um jogo mais livre, que seja um jogo mais leve, entendeu? Dentro de um PC, entendeu? Bom, galera, eu fiz essa montagem baseando não em fato de teclado, mouse e headset, porque isso são coisas baratas. Inclusive, eu posso até trazer algum vídeo falando sobre headset, sobre microfone, sobre mouse, sobre teclado, sobre, mano, tudo, com valor bem mais baixo, né, galera? No caso, eu paguei um pouco mais caro no meu teclado, um pouco mais caro no meu microfone, um pouco mais negócio, porque justamente eu gravo vídeo pra vocês, senão eu ia investir um pouco mais barato, certo? Mas galera, seguinte, mano, o PC de hoje que eu vou montar pra vocês, que eu tô até pensando em comprar isso pra fazer com o PC stream, porque eu tô pensando brevemente fazer live, tudo certinho. Dá pra fazer live, Dê? Assim, não é que dá pra você fazer a live, mas dá pra você fazer live, entendeu? Não sei te explicar muito bem certinho, porque tipo assim, vai ser uma coisa complicada, galera. Imagina você fazer live num PC que é R$2.000. Bom, galera, eu vou te dar um exemplo aqui. Em 2020, por exemplo, antes da pandemia, se você quisesse montar um PC, você conseguiria montar um PC bom, suave, que dava para rodar muitos jogos com mais ou menos R$1.500. Hoje, se você quiser montar um PC game top, você vai conseguir montar no máximo com R$2.000, que seja top e dá para você jogar um CS, entendeu? Por exemplo também, galera, aproveitando mais um exemplo, que hoje nós está cheio do exemplo, vou te dar um exemplo dessa webcam que tá me filmando aqui agora. Ela valia em média 300 a 250, ela tá valendo R$1.000. Então, rapaz, vou falar para você, mano, tudo valorizou, entendeu? Não sei se compensa você montar um PC gamer top do top do top do top. Então, se você quiser montar um PCzinho só para falar, montei o PC, né? Então dá uma conferida. Bom, rapaziada, o que acontece? Vamos começar aqui então o vídeo. Eu vou explicar para vocês algumas coisas, algumas peças e valores, né? O primeiro vai ser basicamente o processador, galera. O processador não é nada mais nada menos que o Ryzen 3 2200G. O que significa esse G aqui, DNX? Esse G significa placa de vídeo integrada. Então, basicamente, você não vai precisar de placa de vídeo, beleza? Eu vou colocar aqui na minha calculadora aqui, basicamente aqui, ó, R$739 dentro da Kabum, beleza? Esse é o valor mais baixo do processador. Pode ter um valor mais baixinho, mas vou colocar esse aqui mesmo, porque nós vai ter uma base de quanto que vai ficar, beleza? Vamos abrir aqui o processador, vamos ver como é que ele é mais ou menos, só pra gente ter uma base, né, e ter, ver como é que é as referências dele. Bom, galera, ele tem 4 CPUs, né, 4 threads, né, que são coisas maravilhosas, né, mano? O CPU, mano, 4 threads, as especificações são um CPU Core 4 CPUs, né? Base clock 3.5 GHz. E os gráficos, galera, que é basicamente o Randall Vegas 8 Pro Settings Graphic. Quando, no final do vídeo, mais ou menos, eu vou mostrar pra vocês um teste sobre esse processador dentro do CSGO, pra você conseguir tentar rodar um CS pelo menos a mais de 100 FPS, beleza, rapaziada? E basicamente é isso, galera. Ventoinha, peso, essas coisas vai vir tudo com processador, então não tem erro, beleza? Galera, pra gente sustentar todas essas estruturas, a gente precisa de uma placa mãe. Como que placa mãe que a gente pode fazer? Basicamente, eu decidi selecionar a placa mãe Biostar A320MH, beleza, galera? Quanto que ela tá valendo, DN? Ela tá valendo na Pichau, que tem aqui pra nós, R$449, beleza, mano? Um valor, tipo assim, eu acredito que tá um valor bacana, né? É uma placa um pouco até meio cara, mas só que, rapaz, é uma placa de qualidade. Você vai comprar uma placa nova, não vai ter nenhum problema contra isso, né? Tipo, se você pegar um PC usado, por exemplo, né? Então, é bem tranquilo, vai dar 450, mais 450 para conta do amigo, né? Dá 1189. Agora, mano, você tá ligado, né, velho? Isso aí, vai mais baixo que isso aí você não vai conseguir, não. Aí tem aqui algumas especificações que, tipo, isso você não precisa ficar
Se você quiser dar uma conferida, eu vou deixar todas as peças na descrição, mas só que, mano, confere aí que eu vou tentar passar pra vocês o máximo possível. Essa plaquinha é uma plaquinha boa, tá? Uma plaquinha boa, soquete novo, DDR4, então, cara, só coisa boa, velho. Bom, galera, uma coisa que eu vou falar pra vocês e vou chegar a comentar, o que que acontece, mano? Basicamente, a gente precisa de memória RAM o suficiente no caso de fazer uma live. Por exemplo, se você for fazer live, você precisa de 16 GB de RAM. Caso você for só jogar, hoje, atualmente, tá ficando muito complicado. Por exemplo, se você for jogar um Red Dead Redemption 2, é complicadíssimo você jogar com 8 GB de RAM. Dá pra jogar, mas é muito complicado. Dá pra jogar. Não é que não dá, mas é extremamente complicado, beleza? Ó, basicamente, rapaziada, eu decidi selecionar essa memória DDR4 Oli All Black, beleza, galera? Ela tá 439, mano, na terabyte. Então, vamos adicionar aqui, então, que é R$339, beleza? Aí a gente já foi pra R$1.500, mano. Mas não tá quase montando, né? O que importante é isso. E memória, basicamente, não tem muito o que falar. Ela é até melhor um pouco a minha, que ela é 3.000 MHz. Né? Mano, você vai ter um desempenho interessante no CS, pode ter certeza, beleza? Um armazenamento para instalar Windows, para instalar alguns jogos. Eu decidi selecionar para vocês a era do SSD, porque, mano, tem uma galera que acha que ainda HD. Mano, vou falar para você, hoje compensa 100% de você investir num SSD em vez de um HD, beleza? Ó, eu tô falando pra vocês, mano, pra vocês jogarem CSGO, vocês não precisam de muito giga não, entendeu? Você não precisa de um SSD de 1 tera, você precisa de mais ou menos esse SSD aqui de 240, que eu vou recomendar pra vocês. Ele tá R$290, né, aqui na Kabum. Tem uns valores mais baixos. Se você quiser investir um pouco mais em processador, você pode, né? Se você ter mais dinheiro, você pode pegar um de 480, no caso, 500 GB, né? Que tá valendo também R$500, mas não vai entrar no nosso orçamento aqui no caso desse vídeo, beleza? Aí a gente coloca aqui mais 290, certo? 290, dá exatamente R$1.800. Bom, rapaziada, sobre gabinete, eu não vou nem falar muita coisa, vou selecionar aqui o gabinete Game Blue Case BG014 da Pichal, da Kabum, né, da, entre aspas, mas é da Pichal, mano, eu acho que esse é, ou não é? Ou eu tô viajando? Não, é da Blue Case, mano, tô viajando demais, rapaziada, eu acho que eu tô brisando. É porque a Pichal tem um bem parecido mesmo. E um PC gamer, um PC de um gamer não pode ser um PC sem RGB, né, galera? Tem que ter um RGBzinho aqui, clássico, padrão, diferenciado, né? E ele tá saindo por 230, mano, um adesivo, um desse por 230 tá bacana, 230 aí pra conta do amigo. E a gente fecha essa conta em 2.000. Mas só que precisa de quê? Precisa de uma fonte. E a fonte da NX? Assim, o principal a gente já colocou, que é basicamente os principais, né? Então agora a gente precisa de uma fonte. A fonte, galera, tem várias fontes no mercado hoje. Eu, por exemplo, Kickass. A fonte Kickass é muito forte, né? E você precisa nem colocar uma muito cabulosa. Por exemplo, você pode colocar essa daqui, Kickass aqui de 80 plus bronze, né? E por um valor interessante de R$320, mano. Mas só que, tipo, a gente vai estourar um pouco o orçamento, que era 2.000. Mas é, infelizmente, galera, 320, 2.368. Esse é o resultado final do nosso PC Gamer, beleza? Bom, rapaziada, como eu prometi pra vocês, eu já selecionei aqui um vídeo mostrando pra vocês mais ou menos o desempenho que você vai ter dentro do seu CSGO, se caso o senhor for comprar esse CPU, beleza? Vamos tá dando uma reagida aqui, e ele é sem placa de vídeo e roda a 80 a 170 de FPS, beleza? O cara tá jogando aqui. E lembrando que ele tá gravando, né, rapaziada? Ele tá gravando, então quer dizer que ele perde um pouco de desempenho, né? Ó, tá com 140, tá com FPS interessante. 100, tá acima de 100, mano. Tá acima de 100 e ele tá gravando, né, rapaziada? Não é aquela coisa de um benchmark bem elaborado, né? É, rapaziada, eu vou deixar esse vídeo por aqui, tá ligado? Eu espero que vocês tenham gostado de coração mesmo. Se esse vídeo te ajudar, comenta aqui abaixo. Eu vou deixar todas as informações aqui na descrição. O PC mais barato que eu consegui montar pra vocês hoje é esse PC de 2.300. Não tem como a gente aumentar mais esse... abaixar mais esse valor. Tem, mas só que, né, rapaziada, fica muito sinistro. Ou você não vai conseguir rodar, não vai conseguir rodar em bom FPS. Então, hoje, pra você ter um PCzinho interessante, é nessas configurações, beleza? Espero que esse vídeo tenha ajudado vocês. Se você ajudou, deixa o likezão, se inscreve no canal aí pra nós. Vou ficando por aqui, um grande abraço, valeu, falou!